Tendência Metal. Sete e 58, Potência Metal chegou aí ao fim. Eu quero agradecer aí a toda a galera, né, que a galera do metal que se liga na Scala FM no sabadão pra curtir o programa. Agradecer também aos meus amigos Sugiro, por fornecimento de músicas, e pro Fernandão também pelo fornecimento das músicas mais pesadas e pelas informações. Como você já sabe, sábado que vem tem mais a partir das 7 da noite. Mais Potência Metal pra você. Um ótimo final de sábado, um bom domingo e até semana que vem. Você está sintonizado na Scala FM 104,9, emissora comunitária classe A de Jaboticabal, uma rádio a serviço da comunidade. Prestação de serviços, informação e muita música. Escala FM.